What you bring me down here for? You got me down on the floor. So what you bring me down here for? If I was a man, I'd make my move. If I was a plane, I'd shake it smooth. Portanto, depois de ouvir cantar e de ver cantar, a conclusão a que eu chego é: não, você não tem 16 anos, eu não me chamo Paulo Ventura, isto não é o Fator X e eu estou para ir na Twilight Zone ou uma coisa assim. Obrigada. Mariana, de facto não parece nada que tenha 16 anos, parece que tem 26. E honestamente não senti absolutamente nada. Acho que você deve ter ensaiado muitíssimo para vir aqui. Acho que gritar não é cantar. Acho que uma menina com 16 anos devia estar bastante mais adequada àquilo que canta, e não me pareceu nada que fosse a coisa certa. E, portanto, a mim não me impressionou grandemente. Posso tentar um pouquinho, se quiser? Uma coisa mais menina. Obrigada. Mas queres ouvir a Mariana cantar outra canção para te poder convencer ou não? Não. Whitney Houston? Não, eu não quero. Eu não me importo. Eu não me importava só para regressar à terra, mas... Não, Christina não, Aguilera. Não. Eu não quero. Ok, ok. Tu estás convencido. Vai cantar. Ainda não consegui dizer nada, mas achei-te extraordinário. Mais nada, é extraordinário. Para mim é assim. Para mim é não. Para ti é o quê? Para mim é não. Obrigada. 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 Obrigada.
objetivo para a próxima fase é deixar ali aquele não, ao contrário, tornar-se um sim, mas um sim grande.